No Palestra Itália, Magrão abre o placar do duelo verde. Palmeiras 1 a 0 em cima do Guarani. Marlon cobra a falta. A bola bate no travessão, nas costas de Marcos e entra 1 a 1. O Palmeiras desempata com Diego Souza. E comemora no estilo nananeném. Magrão levanta, Wagner Love dá um toquinho de cabeça e manda para o gol. Agora a comemoração é no estilo hip hop. Wagner Love de novo, ele mesmo aproveita o rebote do travessão. Palmeiras 4, Guarani 1.